bom dia. Sou o Fabiano novamente, direto do showroom da AZ Sports, e hoje eu vou trazer uma demonstração de uma shotgun exclusiva. Não existe nenhuma demonstração desse modelo em português. Todos os reviews, todas as demonstrações que eu procurei na internet estão todas em inglês, todas em francês. Então eu vou estar trazendo em primeira mão a demonstração desse produto. Para vocês poderem apreciar e ver o que é realmente uma Shotgun Training Weapon. O que é uma Training Weapon? É a Airsoft com a característica mais próxima à realidade possível, certo? Então, esse modelo da AMG SAI International, a SAI International AMG é reconhecida mundialmente por fabricar e assinar alguns modelos de AEGs Airsoft e shotguns, para finalidade de treinamento, training weapon. Então é usado por diversas forças de segurança no mundo para procedimentos, para treinamentos e afins. Então tá aqui o nosso produto. Eu fiz um tá aqui a nossa shotgun SAI, Silent Arms International SAI. Esse modelo é o modelo MK870 versão 2, certo? Por que versão 2? A versão 2 é um lançamento 2018, que o abastecimento de CO2 é direto aqui na shotgun, não é mais no cartucho igual a versão MK1, certo? Por que que eles pensaram nisso? Porque a partir do momento que você fazia a manobra e ejetava o cartucho, o CO2 era armazenado no cartucho. O cartucho ejetava, caía no chão, dava muito problema, certo? Então eles entenderam e fizeram todo o projeto novamente dessa shotgun, e a partir da versão MK2, o abastecimento de gás CO2 é feito direto na shotgun, certo? Não é no cartucho. O cartucho ele tem capacidade para 10 BBs, 11 BBs, 0,20, 0,25. Vou pegar um cartucho aqui para vocês poderem ter uma noção. Vou fechar ela. Já mostro o cartucho para vocês, mas vocês podem ver o nível de acabamento, sistema de fibra ótica de mira. Aqui nós temos a parte de alimentação e aqui embaixo nós temos trava de gatilho e uma assinatura. Vai ser difícil ver aqui na câmera, talvez aí apareceu Las Vegas, Nevada, tá certo? Lembrando, essa é uma versão que vem com o sistema Pump Magpul e a coronha Magpul também. Na coronha, ela possui diversos apoios de ombro para você regular a distância que você quer do seu corpo, tá certo? Isso acompanha nela. O que que acompanha nesse Então, pacote? dando continuidade ao nosso vídeo, pessoal, eu vou colocar aqui para vocês o que que acompanha na caixa dela, né? Obviamente acompanha a caixa, da Silent Arms, acompanha o certificado de autenticidade Silent Arms, SAI M870 Training Weapon, selo holográfico, tá ok? Acompanha o bico adaptador para cilindros de CO2. No caso, nós estamos dando de brinde dois cilindros de CO2 de 88 gramas para quem comprar esse produto conosco. O bico já acompanha na caixa. Acompanha também os adaptadores da coronha de apoio de ombro. São quatro adaptadores para você ajustar a posição, tá certo? Tá aqui os adaptadores. Você coloca na coronha dela para fazer uma manobra mais confortável do equipamento. Acompanha a redinha de ejeção dos cartuchos, né? Para os cartuchos não ejetarem e caírem no chão. Isso daqui é um acessório que você pode, usar ou não, fica a seu critério, tá certo? Acompanha na caixa. Muito legal esse acessório. Ele evita que o cartucho caia no chão, evita, que se perca. Bem interessante. Acompanha dois shells, dois cartuchos iguais a esse. Deixa eu mostrar aqui. Tá aqui. Dois cartuchos SAI.
Acompanha 50 selos. Esse é o que vai na frente do cartucho, né? Nessa parte frontal dele. 50. E 50 flowers. Vou pegar ali para vocês verem. Esse é o que vai na base do cartucho, né? Como é que monta? Novamente eu vou explicar para vocês. Tá aqui o cartucho, bota o flower, bota as bibis aqui dentro e fecha com o selante. O cartucho está pronto. É reaproveitável essas flowers, tá? É, dependendo do uso, você consegue aproveitar aí N vezes, pode ir bastante. Ela não tem desgaste. O que tem desgaste é somente o selante. Lembrando, a gente tem todos os insumos para a venda, a gente tem cilindro de CO2 de 88 gramas, a gente tem os selantes, a gente tem os flowers, a gente tem as shells para serem compradas à parte. Os preços a gente ainda está equalizando no site da Zebrasil. Então, não precisa ser uma preocupação aonde você encontrar os acessórios para você operar essa shotgun, tá certo? Tá aqui mais um detalhamento da Silent Arms. É um produto extremamente bem feito, extremamente bem acabado. É um produto full metal, toda a construção dela é feita em alumínio. Essas partes de grip dela, de contato com a mão, toda texturizada. Na frontal dela tem os trilhos de 20 mm para você poder colocar as lanternas e qualquer outro acessório que você julgue necessário. Beleza, pessoal? Então a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, mande um WhatsApp pra gente ou poste aí no vídeo as dúvidas sobre esse produto ou qualquer outro produto que a Z Sports comercialize, tá bom? Valeu, obrigado pela força. Forte abraço a todos.